Estamos aqui na Toda Bela Lingerie em Guarulhos, número 24, para o teste de resistência da de corpos. Vamos ver se essa calça é boa mesmo, como o Jurandir está falando. Meninas, puxem! Mas puxem com força mesmo, eu quero ver essa calça rasgar. Quem rasgar essas calças hoje vai ganhar uma de brinde. Não dessa, porque rasgou. Puxem, meninas, força! Força, mais força! Eu vou ajudar vocês, espera que eu vou ajudar vocês. Puxem assim, ó! Força, meninas! Puxa aí, Letícia! É, realmente a calça não rasga mesmo, nem estrala. Não deu nem um estralão. Olha, pra vocês verem, a calça continua do mesmo jeito que o Jurandir deixou aqui com a gente, ó. Sem nenhum rasgo, realmente aprovado. A calça é boa mesmo. Vamos comprar essa agora pra ter na loja. Valeu!